Hoje o amistoso 0x0 daquele jeito. Nossa senhora, essa aí nem vendo de capacete pegava. Confiança pra gente chegar lá e jogar num de igual pra igual pra tentar sempre o resultado. Você me falar alguma coisa dentro do jogo na claro. Passada, logo pra hoje? Então, vamos focar no jogo, né? Infelizmente semana passada não fui feliz no lance. Infelizmente foi falha. Eu peguei no lance cara, do vento que me enganou na trajetória da bola. Depois disso eu já perdi o meu ritmo, perdi a minha concentração. Fiquei nesse sentido de culpa, de culpado. Acabei tomando gol de falta que poderia ter defendido. Então, ou seja, eu sei que erro vai acontecer, mano. Eu posso errar, vocês podem errar. Tivemos uma saída errada ali, todo mundo já reclamou, já falou, já passou. Mas vamos tentar esquecer o passado em termos de não cometer novamente, mas lembrar do passado, o erro que nós fizemos, para não cometer de novo e acertar diferente do que nós fizemos semana passada. Porque nós deixamos os caras jogar demais, mano. Deixamos o cara com espaço. Então vamos tentar correr mais aí, tentar ajudar um ao outro e tentar tocar mais a bola e chutar pra gol. Estamos chutando muito pouco. Foi um chute dentro do gol, uma falta, bola parada. Estamos pecando nisso também. Todos os times contra a gente têm um volume muito grande de ataque, de chutes. Nosso time tem pouco, né? Dá pouco trabalho pro adversário ali. Então vamos tentar chutar mais, arriscar de fora da área, parar de tentar entrar dentro do gol com bola e tudo. Tentar chutar um pouquinho mais aí, o restante, mano. Saber o que vocês fazem, porque hoje realmente o time tá muito bem. Semana passada tava muito bem também, mas não tinha peça de reposição ao nível que tem hoje. Então hoje tá bem mais forte que semana passada. Então vamos pra cima. Só todos nós temos a nossa personalidade e vamos falar junto. Beleza? Vamos orar aqui, vamos. Olha aí, mano. Vamos dar raça. É o jogo pra isso hoje. Claro. Desde o início a gente vai começar assim, para se impor, para buscar o resultado e mostrar que a gente é entre aspas. Estamos em casa, apesar de ser tudo contra nós, mas é jogo ruim para eles o tempo todo, rapaziada. Vamos lá, vamos lá, gente. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Pai nosso que está no céu, amém. Vamos lá, vamos lá. Seriedade, hein, galera? Jogar sério, hein? Sem brincadeira, hein? Vamos lá. Um por dois, aí você vem por dentro, tá, bebê? Viu que não dá problema, não vai dar tempo de eu ir acompanhar o lateral da intermediária, você vem por dentro, o Dio vai pegar e vai fazer o um bolinho aqui pra você, beleza? E o zagueiro? Hã? Os dois também, eu falei. Deivinho. Hã? Escutei os dois primeiros, eu falei, o Deivinho e o Vitinho, os dois primeiros que eu falei. Eu escutei o Deivinho. Vamos lá. Cara. Bora. Vai entrar com os dois juntos. Vamos lá, hein? Bia, vai trocar a camisa lá, Bia. Vai trocar a camisa. Vai comigo, meu amigo. Bom? Hoje vocês estão com sorte, tá? Vocês não vão tomar aquele gol do... Nossa senhora, semana passada eu tô enrolado. Mas, ó, pode falar que tinha vento, né? Foi vento. Aquele primeiro que subiu... Porra, velho, você tá doido. A bola vinha cruzada, o Dinho tava atrás. O segundo eu não sabia que era gol, velho. Você viu que a bola foi pra... Parecia que foi pra fora. Quando eu olhei, a bola tava do lado de fora. E na foto também tava do lado Ela furou a rede, irmão. Foi tão forte, furou a rede. Eu não sabia. Furou a rede. Doideira. Eu tava gravando de fora, eu falei assim, ele foi gol? Eu achei que tinha sido... Pois é, mano, mas é porque ela furou a rede, foi tão forte, furou a rede, né? Pegou na minha mão, mas no dedinho mindinho, ela caiu. Não desviou o suficiente. Eu pensei, pô, ele ainda fez a defesa ainda.
Quando eu fui olhar daqui, passou. Foi? Foi foda, velho. Leva a mochila ali pra mim depois, por favor. Quer que põe aonde? Tá lá. Deixa a caixinha. Quem vai pôr? Vocês mudar o lado, tá ferrado. Parece, gente. Não, deu um menino. Ela tava aqui pra pôr lá, ó. Semana passada eles ganharam, eu quis trocar. Eu me dei azar ainda. Começar o vídeo. Fala galera, dia de campeonato aqui, ó. Eu e o Veno, vou começar aqui hoje. A gente vai revezando e vamos lá. Dia de jogo pegado aqui. Temos que ganhar, obrigação pra gente continuar bem no campeonato. E vamos pra cima. Hoje até o Veno tá de NVA, ó. Hoje com a muralha. Você quer comprar uma muralha dessa aqui, topzera, com tala de proteção de dedo, ó? Link do Ferrari aí, a Ferrari 15, você consegue desconto. Top demais, papai. Fala galera, dia de campeonato aqui, ó. Eu e o Veno, vou começar aqui hoje. A gente vai revezando e vamos lá. Dia de jogo pegado aqui. Temos que ganhar, obrigação pra gente continuar bem no campeonato. E vamos pra cima. Hoje até o Veno tá de NGA, ó. Hoje com a muralha. Você quer comprar uma muralha dessa aqui, topzera, com tala de proteção de dedo, ó? Link do Ferrari aí, a Ferrari 15, você consegue. Ferrari 15. Top demais, papai. Ele vai começar hoje, no segundo tempo eu vou entrar aí pra gente brincar, revezar. E na semifinal do Jinx, escolhe quem tiver melhor. Valeu. Boa sorte aí, moleque. Vou botar minha câmera lá pra filmar o outro goleiro. Ele já tá com 3 câmeras aí, uma só lá de lá pra filmar os gols que o nosso time vai fazer lá, com certeza. Aí os lances eu posto aí, galera. Galera, o gol aqui ele é muito alto, cara. Acho que é um dos gols mais altos que eu já joguei. Ele é acima do padrão. Então, assim, tem que jogar bem em cima da linha pra eu não tomar de cobertura. Minha mãe é pequena, né? Bora, galera. Já dei uma soltada. Terceiro jogo do dia hoje, mas não tô cansado. Tô bem. Cansa muito quando tá quente. Quando tá quente, desgasta bastante pra jogar, mas tô de boa. Já comi um pão com ovo, tomei um negócio, então tô bem pro jogo, vamos lá, temos que ganhar hoje, hein? Fizer umas defesas aí, vai pro Instagram. Vamos lá, galera, usar duas câmeras hoje, câmera do Ferrari lá do lado de lá e a minha câmera do lado de cá. Vamos filmar o goleiro deles, do Oba Oba, e o Ferrari grava do lado de lá, beleza? Segundo tempo a gente entra pra brincar um pouquinho com os caras aí. Valeu, bora lá. Falta lá pra gente, hoje vim com a Evolution branca, né? Vamos ver, tomara que saia gol. Foi... Com uma boa cobrança, o goleiro fez uma boa defesa. Não deu a ponte, né? Ele conseguiu chegar em pé, espalmando pra fora, mas foi uma boa defesa. Vamos lá. Gol nosso, galera, vamos, 1-0, boa. Caraca, até pra tocar na trave que é difícil. Galera, defesaça aqui que eu fiz, né, pra garantir aqui 1-0. É o que eu falo, eu tenho que esperar essa batida. Se eu sair escolhendo o lado ou se eu quiser abafar o chute, é menos chance de eu defender. Eu sou rápido, então eu consigo reagir a essas bolas. Como eu não sou tão grande, eu não tenho muito corpo pra fechar o ângulo. Então eu tenho que esperar e fiz uma defesaça. Boa, vamos. Bola, Andevin. Olha as costas chegando aí, gente, ó. Ganhando o primeiro pau e alguém aqui na porta aqui da pequena área. Tem alguém aqui, ó. Calma. Bola na trave aqui, ó, pra eu ver essa bola. Valeu. De novo, mesma coisa. Alguém aqui na ponta aqui da pequena área. Tirar essa. Tá sobrando aí, ó. Calma.
Galera, esse gol é acima do padrão. E quem não sabe, né? Eu sou baixo, tenho 1,73, 73,5. Com a chuteira 1,74, né? Mas mesmo assim, esse gol é bem grande. Tem que jogar bem em cima da linha pra não tomar gol de cobertura. Ainda assim, tem o risco, né? Fazer o quê, né? Bola perigosa, cara. Essa bola tem que ser do zagueiro. Se eu tiver que sair nessa bola, dá trabalho pra caramba. Nossa dupla de zaga é muito boa do Tricolor. Esses caras tiram tudo no alto. Ai, na cara do gol. Deu um toquinho, o goleiro pegou, mas deu um impedimento agora. Pô, a gente tá se livrando da bola, não estamos conseguindo pôr a bola no chão agora, cara. Valeu, Fabinho! Valeu, Fabinho! Ô, mano, que chute que o cara pegou, velho. Rasteirinha, um tiro quicando. Final do primeiro tempo, tomamos um gol de bobeira. Pô, galera, não teve jeito, o cara já tava dentro da área. Eu não adiantei tanto porque ainda tinha espaço pra ele carregar. Então eu dei um passinho, adiantei. Me posicionei e o cara chutou cruzado aqui, forte, rasteirinho, quicando, muito difícil. Dessa aí só o Courtois. O Tricologos é isso aí, galera, vocês sabem. Chute no gol ou é milagre do goleiro ou é golaço. Aqui não vem chute fácil não, é muito difícil. Aqui os caras castigam o goleiro mesmo, cara. Caraca, finalzinho do primeiro tempo, cara. O jogo tava pra nós, aí afobamos, começamos a dar chutão. Aí tomamos um gol aqui e... pô, eu achei indefensável esse chute aí. Só se fosse um outro goleiro maior que eu, melhor, pra pegar essa bola aí, porque achei muito difícil. Essa bola pega muito chute, velho. Ela sai um tiro, cara. Que loucura essa bolinha rosa. Mas é isso aí, vamos pro segundo tempo. Agora é o Venom. É isso aí, fala galera. Tamo empatando o jogo de 1-1. Matheus Ferreira fez uma defesa muito boa, cara a cara. Mas depois tomou um gol, chute cruzado muito forte. Bola rosa pega muito chute, muita força. E é difícil pegar mesmo. Semana passada tomei o gol com ela, justamente no meu canto, né? Mas foi um chute muito forte por outra rede. Mas vamos lá pro segundo tempo. Vou entrar agora. Isso aí. Acabou rápido, né? O que você achou? Eu achei indefensável, velho. Esse chute ali pro carro, cara. Não, cara, tá muito pesado. Dali não dá pra dar passada, né? Sem a passada do jogo lá de um. Sem dar passada, ela responde. Falei com você antes. Falei isso com você. Tricologos, a bola quase não chega, a zaga tira tudo. Quando elas não tiram, ela vai no gol. Por isso que nós não ganhamos o goleiro menos vazado, hein? Não tem como, hein? Não, ou é milagre ou é gol, mano. Não tem jeito, não. Vai cobrar. Cobra lá? Vou botar atrás do gol, você põe a sua aí. Vou catar com suas câmeras. Você tá, manda pra mim. Baixa a bateria pra aguentar. Aguenta. Não, lógico. Deixa eu falar. É isso aí, galera. Agora é o Venom. Deixa o seu like aí, se é novo, se inscreva. Use o cupom Ferrari 15 pra ter 15% de desconto. Agora é ele, deixa uma nota pra mim, pra nós, né? De 0 a 10, bora. Bora lá pro jogo. Sobe! Sobe! Pô, galera, fizemos o gol lá, mas deu impedimento. 1-1 ainda. Subiu. Ladrão. Tirou. Boa, sai, sai, sai. Subiu. Ladrão! Tirou! Boa, sai, sai, sai! Vem, Marcelinho! Tá com ele, né, porra!
O goleiro lá tá igual o Matheus, já tá inspirado. Sobe! Toca na trave! Ih, vai ter esse raio, toca na trave! Só tá bem alto pra caralho, viu? Ai, eu quase não alcancei lá no primeiro gol. Subiu! Ai! Agora! Caralho, cuzão! Caralho, o maluco é brabo. Porra! Caralho, caralho, você é lindo! Porra! Viu, caralho? Porra! Subiu! Caralho, você é lindo! Porra! Viu, caralho? Porra! Eu me sinto foda. Que bolão, velho! Então, é um mito. Subiu você, hein? Boa, meu Deus! Subiu você, hein? Boa, meu Deus! Vai levantar, vem também. Três dias depois. Vem também. NGA, caralho, isso que defesa da NGA, você viu? Cata demais pra comprar essa muralha. Melhor é melhor do que as outras. Pode comprar, vendo garante. Cupom do Ferrari. Ei, suas costas do teste tem dois! Que é, mano? Vê logo sua passagem. Põe no jogo. Caramba, tricolocos, pô. Aqui é tricolocos, caralho. Que defesa, tá? Você também salvou? É, galera, fim de jogo, vitória, ó. Herói do jogo. Se foi vilão no primeiro jogo, agora foi herói, cara. Eu tava aqui atrás do gol, não sei se vocês escutaram. Eu achei que ia ser gol e ele buscou. Que defesa, cara. Defesa de cinema. Mas já falei, né? Três pontinhos pra nós aí, ó. É o uniforme do Venom. Simbiose, meu filho. Quando eu visto, já era. E de NGA ainda esquece. E NGA esquece. Quer comprar seu NGA? Aí, ó, no cupom do canal Ferrari 15. Compra aí, ó. E as camisas do Venom, compra com o Venom lá pra dar aquela moral. Pra você ficar igual o Venom e o Ferrari. Vai catar demais. Tamo junto, valeu. Deixa valeu, o like tchau. Aí. Nós. Fala, galera. Acabou. Foram os três jogos hoje. Missão cumprida, graças a Deus. Fiz um ótimo papel. Não franguei nenhum gol. Tomei dois gols no primeiro campeonato. Agora fiz um clean sheet aqui. Ganhamos o jogo de 2-1 com o Matheus Ferrari. O gol que ele tomou realmente não tinha muitas chances, não tinha muito o que fazer, foi um chute cruzado forte. Catei uma bola muito difícil no segundo tempo, garantiu a vitória 2-1, senão era 2-2. Já deu tudo certo. Joguei contra ele também hoje lá no campo do Benfica, deu tudo certo também. Empatamos o jogo de 0-0 e catamos pra caramba, eu catei bem, ele catou bem também. Garantimos aí o clean sheet lá mais cedo. Então já deixa o like, se inscreve no canal e compartilha porque dá muito trabalho pra editar. E eu tô fazendo pra vocês porque eu já desanimei, mano. Eu acho que esse é o último ano que eu jogo bola, último ano que eu faço canal. Mas quem quiser acompanhar aí, quiser dar aquele like, dar aquele pingo de ânimo, deixa o like aí e já compartilha pra poder o Venom desanimar tanto que eu tô meio desanimado de gravar. Pô, dá muito trabalho editar, gravar e muita coisa.
infelizmente não tá tendo o retorno que eu gostaria. Tem que trabalhar e infelizmente o canal não tá crescendo como eu gostaria. Fechou? Deixa o like aí, inscreve no canal, tamo junto, até o próximo vídeo. Tchau. Porra! Se redimiu, hein? Caralho, mano! Ano passado ele deu 3 pontos pros caras. É, mas, tem 3 pontos pros caras. Valeu, valeu, valeu. Valeu, Pelé. Cumprimento, Pelé. Pelé, sim. Valeu, valeu. Obrigado por assistir. Deixa seu like. E não deixa de se inscrever no canal. E até a próxima.